Aqui, pessoal. A primeira cena da escada, tá vendo? Era por cima, até que vai dar uma certa segurança, tá vendo? Estão vendo por aqui? A pessoa vai ver isso e vai saber onde pisar. Tá vendo? Agora é resinar tudo. Agora aqui embaixo, como os veios da madeira foram colocados assim, se você pisar aqui quebra, né? Aí eu vou colocar dois reforços atrás de cada peça dessa. Dois barrotes. É trabalho, mas faz parte. Pra ficar beleza.